Para uma dica cultural para você, o Instituto Moreira Salles promove a exposição Constelação Clarice, que celebra a obra e o legado da escritora Clarice Linspector. Quem está lá e tem mais informações para a gente é a repórter Maria Manso. Boa tarde, Maria. Boa tarde, Aldo. Boa tarde a todos. A constelação, como a gente sabe, é formada por estrelas ligadas por linhas imaginárias. E é exatamente isso que fizeram aqui no Instituto Moreira Salles. Pegaram a obra da estrela Clarice Lispector e a ligaram com as obras de outras estrelas. Como vocês fizeram isso? Olha, é uma exposição construída em torno de núcleos, ou de linhas temáticas da obra da Clarice, de questões formais, as suas obsessões, os seus encantamentos, as suas perplexidades. E em torno desses núcleos nós reunimos obras de dezenas de criadoras de artes visuais. Vocês encontraram aqui pinturas, gravuras, vídeos, desenhos, uma série de obras incríveis, constituídas no mesmo período que Clarice criou, dos anos 40 aos anos 70. E, portanto, essas obras dão vida visual àquilo que nós todos já conhecemos na obra da Clarice. Muito obrigada pelas informações, a exposição está linda e é de graça, viu? Só precisa fazer inscrição pelo site que aparece agora na tela. O Instituto Moreira Salles fica na Avenida Paulista, 2424. Aldo. Tá certo, Maria. Obrigado pelas informações.